Vamos falar de Sara Matos e Pedro Teixeira, que, ao que parece, estão de férias na Noruega e a relação, que começou há um ano, parece também estar cada vez mais sólida. Apesar de ainda não assumirem publicamente o namoro, os atores divulgaram fotografias tiradas no local onde se encontram, juntos, a descansar. O casal está numa ilha do arquipélago de Lofoten e não resistiu a partilhar a felicidade nas redes sociais. Esta não é a primeira vez que o casal passa férias juntos. Em maio, aproveitaram os dias de folga e fugiram para Londres, Inglaterra. Já no nosso país, Sara Matos e Pedro Teixeira foram flagrados em clima de cumplicidade na Vila de Óbidos. Rui Teixeira, começo contigo. Então, estão mesmo de férias juntos? Estão de férias juntos. E como é que chegámos a essa conclusão? Porque com as redes sociais hoje em tudo dia se tudo se sabe e é engraçado. Quer dizer, eles também não têm muita vontade de esconder. Não, quer dizer, têm e não têm, porque assim, fazem aqui um jogo engraçado, digamos assim, porque postam fotografias no Instagram e no Facebook, nos mesmos locais, um virado mais para a direita, outro virado mais para a esquerda, não o fazem junto, portanto não tiram aquela foto tradicional de casal, mas percebe-se perfeitamente que estão no mesmo local e já em diversos sítios foram... O fizeram tanto agora, como em Portugal também, em Óbidos, como passou ali na peça, em Inglaterra também. Portanto, um diz, estou aqui em Inglaterra, estou um giro ao pé do Big Ben virado para um lado e o outro estava virado para o Palácio de Buckingham. Portanto, nós acabamos por perceber que as fotos são postadas com coisa de minutos umas das outras. Portanto, pois. É fácil perceber que... Não, e aqueles que então outros... não há dúvidas para vocês que Sara Matos e Pedro Teixeira são de facto um casal. Não há dúvidas, mas os fãs... Mas eu, os tenho, fãs eu tenho sempre até eles admitirem. Porque eu acho que... É evidente que a pessoa quando isso. É figura pública, claro. Tem determinados deveres para com o público. E acho que realmente eles têm o dever neste momento, porque são duas pessoas queridas do público, e têm o dever de até informar sobre a sua situação amorosa. De Mas qualquer já, forma, eles têm ano, direito humor, também é? À sua privacidade. E têm direito... Agora, uma coisa que eu gostava de perguntar ao Rui, que o Rui, como editor da Flash, me explique porquê que é este... sigilo todo, se há uma relação e que tu trabalhaste nisso e tens os teus jornalistas a trabalhar nisso. Eu respondo já isto só para dizer que não concordo só contigo nessa parte de eu não acho que eles tenham a obrigação ou dever sim, ou de informar. Mas os fãs já começam sim, a questionar, já começam a querer. Quando as pessoas abrem as portas da sua vida, começam a ter obrigações. Não é só aproveitar-se da imprensa para se promover, depois têm obrigações. Mas sabes que este namoro que já dura quase há um ano. Isto é quase um triângulo, andamos aqui quase num triângulo amoroso. Que nós já achas que é uma vergonha da Sara poder admitir não depois é, que não aconteceu é, ao não é, não é vergonha, mas é a Sara e o Lourenço Ortigão, quando deixaram de namorar, ou quando oficializaram o fim da relação, mantiveram-se ali num segredo, será que ainda andam, será que não andam? É que estão os quatro assim. Depois está a Sara. Depois a Cláudia Lourenço, Teixeira. A Sara. Cláudia Vieira com o Teixeira. Deixou o Pedro Teixeira. Depois agora assumiu uma relação que faz a mesma coisa exatamente que o Pedro Teixeira faz agora. Não. É não, praticamente não. A mesma coisa. Portanto, não vi três casais a Cláudia fala de João Alves como namorado. Não fala, e o Pedro Teixeira não fala de Sara Matos. Não fala. Até com os amigos e connosco tudo. Mas ficou contigo. E aparece ao lado dele. Por exemplo, uma situação muito, muito engraçada que aconteceu com o repórter indiscreto, o Alves, que em brincadeira, em tom de brincadeira, típico dele, ele fala do com a Cláudia Vieira, então, como é que é? E o namoro, e o amor, e ela sorri, e de forma muito elegante, não nega, mas dá ali a entender que se calhar há qualquer coisa. Mas Cláudia Vieira está com uma postura mais, não sei se poderá a palavra correta ser a palavra mais certa, mas de qualquer forma tem uma postura perante o público e perante os seus fãs, de uma postura mais correta, porque aparece ao lado dele, e por ser namorado... Eduardo, deixa para ser dizer, namorado também lado, é preciso lado, uma coisa forte. Ao lado como eu estou, ao lado da Lara não aparece. Não tem sorte nenhuma. Eles agora estiveram no casamento da Raquel Strada e ao tirarem as fotografias, João Alves está numa ponta da fotografia e a Cláudia Vieira está na outra ponta. Portanto, eles não assumem e não falam abertamente sobre isso. Agora no Alive se perguntou à Cláudia sobre isso e ela não quis falar, não falou sobre isso. Eu vou dizer porquê. Sabes te porquê? Diga a ti, é porque normal. Porque hoje, nós em dia, hoje, conhecemos uma pessoa e se tu reparares, as relações são
muito pouco duradouras. Sim. 5 meses as coisas acabam. Há receio de assumir receio, porque não querem assumir andas, e de repente hoje andas com uma, andas com outra. Então eu acho muito bem que haja esta privacidade até haver mais uma relação sólida, consistente. Muito bem. Ainda em relação ao Lourenço Ortigão e à Sara Matos, ao que parece eles podem não estar juntos como namorados, mas continuam a ser amigos e até têm negócios em comum. Sim, a TV Guia esta semana avança com uma notícia que dá conta, isto para resumir a história, dá conta de que Sara Matos e Lourenço Ortigão continuam a estar unidos no negócio, que se continuam a encontrar com alguma regularidade e mais, que a mãe de Lourenço Ortigão continua a olhar para Sara Matos como estás a olhar para mim? A sua preferida. Olha, mas sabes, eu conheço a Carolina e ela gosta gosta do filho, a Carolina Ortigão e o amigo, que são os pais de Lourenço Ortigão, é uma verdade, há muito são tempo. Pessoas muitíssimo educadas. Pois e a Sara Matos manda mensagens, por exemplo, para a Carolina, e a Carolina responde. O Lourenço Ortigão não quer saber dessas mensagens, porque quer levar a vida dele em frente. A muito mãe bem. É uma pessoa muito educada. Bem. Muito bem.